Quando eu quero mais, eu vou pra Goiás. Cheiro de Rondônia ou do Cariri, cheiro de Vitória ou do Piauí. Namorar com índio e El Capital, a mulher de branco lá no Pantanal. Esse é meu país, sem comparação. Já perdi o compasso do coração. Todo canto é lindo, pra mim tanto faz. Quando eu quero mais, eu vou pra Goiás. Ó, tô quase voltando pra Goiás, mas depois eu volto pra Búzios, tá? Tão pensando aqui, é. Vou lá pra poder ver minha família, dar uma força extra fortex para minha mamãe, que está dodói. Mas nunca morei com a minha mamãe, né? Saí de casa muito cedo, com 15 anos, 16 anos. E sempre lutei, paguei as minhas contas. Então tem gente aí achando que eu vou voltar pra casa da minha mamãe, que meu papai me sustenta. Não, eu pelo contrário, sempre ajudei os meus pais, sempre fui guerreirona. Comecei a trabalhar com 10 anos de idade na enxada, queridos, em Goiás. Sabe o que é capinar, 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 plantar? Porque lá em Goiás é uma terra muito produtiva, muito boa pra gente comer. Por isso que eu sou uma gordelícia. Então comecei a trabalhar, foi muito cedo para poder ajudar a minha família. Com 14 anos eu fiquei grávida do Wesley, né, meu filhotinho. Continuei trabalhando, trabalhei de empregada doméstica, trabalhei de garçonete, trabalhei, meu Deus do céu, de empacotar biscoitos, trabalhei de várias coisas. E não acho que seja vergonha você trabalhar dignamente. Feio é você querer ser uma socialite sem ser. Tendo sido já lá atrás uma empregada doméstica e de repente você aparecer aí, né, com diploma de arquiteta. Isso que é feio, as pessoas quererem enganar as outras. Mas você que é trabalhador como eu e anda de busão mesmo, de ônibus.